Obrigado. E aí, Leleco, senta aí. Fala besteira, paga isso aí. Senta aí, Leleco. Senta aqui. Que ele é um cara diferente nas emoções, né? Como se Deus desligasse a sua ansiedade, desligasse o seu medo, dá uma desligada assim e vai pro mundo dele, né? E o mundo dele é o campo de futebol. Neymar, meu filho está bom? Cara, o Neymar só se torna adulto lá dentro. Fora não, fora a gente vê um baroto e que a gente quer brigar com ele toda hora. Mas quando ele entra dentro de campo, aí a gente vê um homem, um dos caras mais velhos dali. Você consegue separar? O filho do jogador? Não. Não consegue, né? Não tem como você chegar e... O pior é que é o certo. O certo é separar, mas é impossível separar. Não tem jeito. Se ele filho, joga muito bem, ele é meu filho. Eu falo pra ele, ainda tu errou ali ainda. Ainda aponta os erros dele. Tem muita gente pra elogiar ali, muita gente pra criticar. Eu preferi tomar o lado dos críticos. Pra ele, ele pode até entender, poxa, meu pai é o cara que mais me cobra, certo? Mas eu cobro pra poder defendê-lo. Hoje o Neymar é uma mistura de tudo, é filho, empresa, tudo. É tudo, né? Não é só a minha vida, né? A vida de muita gente hoje, né? Ele tá incorporando. A gente tá feliz demais, não tem outro sentimento a não ser isso, né? Então... E tem um preço pra felicidade, né? Imagina que não vai. Ah, eu coloco o ilustro dessa forma. O Neymar tá na moto. A gente tá na garupa. Ele tá guiando. Só que a gente também conduz. Se você já subiu em cima de uma moto, você sabe que o garupa ele consegue fazer a moto ir pro lado que quer. A gente de vez em quando dá uma forçadinha pra cá. Entendeu? A gente guia também, de um jeito a gente guia. Para que ele não possa. A gente deixa ele conduzir, mas a gente faz o possível para que ele possa ir para o caminho mais correto possível para ele. 5 minutos? Esquece tudo, as vaias. Se concentra na tua felicidade, entra com Deus, reveste toda a armadura de Deus possível, desde o capacete até a sandália, tá ok? Ora muito, ore muito por Deus. Coloque ele primeiro em campo, depois entra você, tá? Ok? Tá, toda arma e toda língua. Bola que é sua, que não é sua. Então tá bom, olha, mas corra como se fosse o último dia da sua vida, tá? Não tem problema, cara, desfalecer no campo, mas corra, corra, esmurra teu corpo, cara, esmurra ele. Coloca em escravidão, né? Entendeu? Não tem problema nenhum, cara, não se poupa, o primeiro tempo é importante que você se doe ao máximo, Deus vai fazer de tudo para te recuperar pro segundo, você vai ter tranquilidade suficiente para respirar e Deus vai te dar força e te fortalecer novamente. Mas não para, não para, não ande. Hoje é o dia que você não vai andar, hoje é o dia que você vai correr, é outro dia que não vai ter a preguiça, entendeu? É melhor não jogar amanhã do que perder tua felicidade hoje, entendeu? Então, corra, vamos. Ok? Ajude seus companheiros, a bola que não for sua vai ser sua, tá? Até vocês verem que vocês estão com a posse de bola novamente, tá bom? Deus te abençoe muito, filho, tá? Eu te amo muito, tá? Tá, Dário, fica com Deus. Beijo, tchau, tchau. Os caras foram, agora foram. Hã? Agora é com eles, né? O Neymar é tão normal, né? Ele tá ali exposto para todo mundo ver e tocar. É possível. Não é um ídolo que é fabricado. É um garoto, um ser humano que quis jogar futebol e que usa a personalidade dele para vencer na vida. Então é um ídolo possível. Então a gente tem orgulho disso, né? É isso que o Neymar deposita pra gente. É sempre olhando pra frente, né? Ganhando ou perdendo, ele vai continuar olhando pra frente.